Plantão Médico! Hoje vamos falar sobre um assunto muito interessante, de aplicação prática para muitos homens. Estou falando aqui de prótese peniana, então vamos baixar o preconceito, vamos aumentar o volume, compartilhar isso com todas as pessoas, porque é um assunto de extrema importância e evolução da medicina. Para falar e explicar tudo isso para a gente, eu recebo o Dr. Carlos Baltzer, que é urologista. Muito prazer, Fernando. É um prazer estar aqui com você e com a tua audiência. Carlos, a gente sabe que muitas vezes a disfunção erétil ou alguns outros problemas que podem levar a, a própria a, o constrangimento de, de repente não, não conseguir ter um ato sexual a cabo e tudo, faz parte aí do da grande preocupação dos homens. E por questão de saúde, muitas vezes existem medicamentos que podem ser utilizados, Então, medicação oral, medicação injetável, terapia e assim sucessivamente. Mas antes não existia essa opção que seria uma uma, uma decisão final que, na verdade, coloca uma solução sobre o assunto, que são as próteses penianas. Exato. As próteses são indicadas naqueles pacientes que têm uma disfunção erétil mas refratária a qualquer tipo de tratamento. Ou que eventualmente desejem ter uma solução definitiva. Porque a prótese, o objetivo principal dela é permitir a ereção e permitir a penetração da, do homem com a sua parceria. Agora, Carlos... Como são as próteses? Né? Do, que, do que elas são feitas? As próteses são feitas basicamente de silicone. Foi, os estudos mostraram que esse é o material mais inerte, que dá menos reação ao corpo. Então você tem elas revestidas em silicone. Basicamente, nós temos dois tipos de próteses. Existem as próteses que são chamadas maleáveis. Elas permitem uh, que você consiga dobrar quando você não está usando e retificar, quando você deseja. PT a penetração e o ato sexual. E existem também as próteses que são chamadas infláveis, que a vantagem seria elas simularem com mais precisão o ato sexual. Ou seja, elas se mantêm desensufladas, ou seja, o pênis fica no estado flácido e ao insuflar uma pequena bomba que fica localizada por baixo da pele na bolsa escrotal, você consegue simular uma ereção. E depois do final do ato sexual esse, esses cilindros que ficam dentro do pênis podem ser esvaziados e, com isso, voltar novamente ao estado de flacidez natural do pênis. Agora sim, Carlos, como são colocadas essas próteses? Obviamente com uh, um procedimento cirúrgico, mas uh, existe uma, uma, uma técnica especial? Existe mais de uma técnica? Como, como funciona? Existem algumas técnicas. Só para a gente tentar né, explicar para o público, o corpo do pênis basicamente seriam três cilindros. Dois cilindros que ficam, que ficam localizados na parte superior do pênis, ou seja, se o homem estiver olhando para o próprio pênis, ele vai perceber esses dois cilindros que estão localizados na parte superior do pênis. E um terceiro cilindro que é mais mole, que é a uretra, que a gente chama de corpo esponjoso, que não participa efetivamente desse, da, da, da ereção para que haja a relação. Então, os corpos cavernosos que estão na parte superior se enchem de sangue e, através de um mecanismo a gente chama veno Oclusivo, ou seja, o sangue entra e não consegue sair. Com isso, os corpos cavernosos crescem, tem a ereção, tem a rigidez suficiente, a gente tem um termo para isso, que chama rigidez axial, ou seja, que permite que ele consiga ter a penetração, e aí você tem o ato sexual. A ideia das próteses é substituir o corpo cavernoso. Então, esse enchimento de sangue, uma vez que o paciente tem alguma dificuldade para acontecer, é feito artificialmente, seja com uma prótese maleável ou com uma prótese inflável. Então, tanto faz, esse né? Se é maleável ou inflável, eu vi você mostrando inicialmente a maleável, são colocadas duas, é isso? Uma em cada corpo cavernoso? Perfeito. É sempre assim, a gente sempre coloca em par, mas existem situações raras em que, eventualmente, há uma infecção ou algum problema em um dos corpos, e a gente sabe que, inclusive, uma haste só é suficiente para ter a penetração, Porém, a grandissíssima maioria das vezes são colocadas essas duas hastes. E, há, e, e é importante também destacar, Fernando, que uh, essa rigidez vai ser atingida com ambas as próteses, seja ela maleável, seja ela inflável. Agora sim, tem alguma restrição relacionada à idade do homem ou então alguma condição de saúde prévia? Na verdade, não tem restrição de idade. Hoje, nós homens e a maioria da população vem se cuidando mais. Acredito que a única restrição é se ele tiver algum problema cardiovascular que o impeça de ter relação. Então ele não deve ter, é, por exemplo, se você é, for proporcionar a capacidade de ter relação sexual em um paciente que não possa fazer o esforço do ato sexual, você assim pode estar incorrendo em algum risco do paciente ter um infarto ou algo assim durante Sim, a relação. Ou seja, aquela pessoa que tem contraindicação de fazer atividade física, Perfeito. doença cardíaca se você coronaria na grave alguma coisa nesse sentido, Exato. mas não uma questão relacionada diretamente com a parte urológica. Não ex existem até alguns testes práticos que seria basicamente se o, se o homem é capaz de subir dois lances de escada é, sem que fique extremamente despineico, ele teoricamente teria a capacidade de ter relação sexual. Opa, isso aí é bacana, uma dica prática para você usar no dia a dia, né? Então conseguiu subir dois lances de escada sem ficar com falta de ar, colocando a língua para fora, pode ter relação Você sexual pode citar... com segurança do ponto de vista é, biológico. Claro, claro que isso não substitui uma avaliação cardiológica que a gente sempre faz previamente à, à colocação de uma prótese. Vale lembrar que um dos problemas para a pessoa não ter ereção é exatamente o entupimento destes vasos sanguíneos que irrigam o pênis. Ou seja, se ele tem um entupimento de uma artéria que irriga o pênis, ele pode ter um entupimento de uma artéria que irriga o coração. Bom, então aí. Fica aquela dica geral, né? Para a gente ter essa saúde em relação à ereção, é importante a pessoa não fumar, ter uma dieta equilibrada para evitar ter o um colesterol alto, evitar, ou se tiver o diabetes, tratar o diabetes, a pressão alta, porque basicamente, para ter a ereção funcionando de uma forma adequada, você precisa ter saúde cardiovascular. Perfeito. Saúde neurológica, saúde hormonal. Então, de fato. Atividade física e todos esses outros fatores que você falou, claro que influenciam diretamente a capacidade de ter ereção. Agora, Carlos, conta pra gente aqui. É, resolve o problema é, físico, né? Pra que exista penetração, você precisa da rigidez do órgão. Agora, causa alguma alteração na sensibilidade? E quando, assim, chega no clima, sabe? Aí eu tô falando, me referindo à ejaculação. Interfere alguma coisa na ejaculação? Em absoluto. Ela, é, Como as próteses são totalmente ocultas e são colocadas por dentro do corpo, então, isso não altera em nada a sensibilidade, seja do pênis, seja da glande, uh, e nem na capacidade de ejaculação. Vale lembrar que, por exemplo, se o paciente foi submetido a uma cirurgia de retirada da próstata por um problema de câncer, eventualmente, como a próstata que produz o esperma para ejacular, aí nesses casos ele vai ter o orgasmo, mas não vai ter a ejaculação, ou seja, ele tem a sensação, mas não joga o líquido seminal para fora porque ele não tem mais a próstata. Mas os outros pacientes, eventualmente diabéticos ou pacientes que têm algum problema vascular para ter ereção, esses vão preservar tanto a sensibilidade quanto a capacidade de ejaculação. Agora, sim, a prótese ela fica imperceptível para quem tem e também aos olhos do parceiro, por exemplo, ou já de cara já percebem que é, a, a pessoa tem essa prótese instalada no corpo. Bom, a, a ideia, a concepção da prótese é para que ela seja imperceptível, principalmente aos olhos. Claro, voltando aqui aos exemplos dos tipos de prótese. Se eu uso uma prótese maleável, por exemplo, é, eu, quero, eu deixo ela numa posição ereta, ou seja, eu deixo ela reta, né, para que ele consiga ter a penetração, e quando eu não estou usando, eu vou dobrá-la para aproximar o pênis do corpo. É, para as pessoas entenderem em casa, o que eu estou demonstrando aqui é que existem duas porções de prótese. Tá? Quando a gente fala em corpo cavernoso, Existe o corpo cavernoso que fica na haste peniana, ou seja, aquela que a gente percebe. E existe todo o corpo cavernoso, toda a estrutura interna que é apoiada no osso, que é essa parte mais, mais proximal, mais, fica mais próxima do osso. Inclusive, aqui você sente uma diferença que até no, no material do silicone, na ponta que fica na haste, é um material mais mole. E essa ponta aqui que permite a rigidez é uma, uma, um silicone mais rígido. Quer dizer, essa extremidade é a que vai ficar no pênis e essa aqui em contato com o osso, é isso? É, é, é o inverso, na verdade. Essa que tem a ponta, tem uma ponta romba. mais arromba, uhum. é a que vai ficar na ponta da glande para tentar permitir um maior conforto na penetração. Certo. Existe uma, uma outra ponta que ela, ela é mais pontiaguda, que é a que simula mais o final do corpo cavernoso e que fica apoiada no osso. Certo. Né? Então, voltando naquela questão de perceber ou não, se a pessoa olhar, ela não no vai perceber. Né? O osso da bacia, né? O osso da bacia, no uísque. No no é, se a pessoa olhar, ela vai perceber que a pessoa tem uma ereção, mas não vai sentir. Se ela palpar, eventualmente, pode até sentir alguma diferença. Tá certo? O que pode ter um pouco de diferença é na glândula, na ponta. Porque é, a nossa ereção não é somente o corpo cavernoso enchendo, mas a glândula também cresce, tá certo? E, infelizmente, nenhuma prótese consegue simular o crescimento da glândula. Tem alguns pacientes que usam, inclusive, remédios para ereção orais para complementar a prótese, uhum. para tentar ter algum enchimento da glande. Uhum. Certo? Já no modelo com, a, com de três volumes, que a gente chama, ou inflável, como ela vai estar tá numa posição de flacidez, ele não vai conseguir perceber. A, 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 a parceira, eventualmente, claro, se for palpar a bolsa escrotal, que é principalmente onde a gente coloca um, um pump. Uhum que é o que permite o acionamento, né, né, ela talvez vá perceber que existe além dos dois testículos, existe esse pump agora presente. o fluido que, que que acaba preenchendo esse tipo de prótese o que, que é água mesmo é soro é um que soro é... fisiológico certo. é um soro fisiológico porque vale lembrar que isso aqui é um sistema fechado, né? uh, ele não pode ser perfurado durante a colocação porque se eu perder esse líquido ele vai perder a função Uh, inclusive, tem um, eu acho, tem um vídeo bem interessante para a gente mostrar como funciona a prótese. Então, o pump que fica localizado dentro da bolsa escrotal, ao acionar a porção do, do êmbolo, que é a porção que fica mais próxima à, em direção aos pés, ele vai bombeando. À medida que ele vai bombeando, a prótese vai se enchendo, vai, vai, vai transferindo o líquido que fica num reservatório para as hastes penianas e isso permite a Rigidez suficiente para ter a penetração. No momento que ele terminou o ato sexual, ele pode apertar um segundo botão que fica, um, esse botão um pouco mais acima da onde tem um ímbolo, que é esse botão de esvaziamento, e ao acionar uma vez, esse líquido volta de novo para o reservatório. Então, é, é, esse pump na verdade é o que controla o funcionamento da prótese, ou, ou seja, a transferência do líquido entre o reservatório que fica escondido também dentro do abdômen, perto da bexiga. Então, o líquido é transferido daqui, para as hastes e vice-versa. Ele voltando para cá e voltando para a flacidez normal. Quer dizer, esse tipo de prótese ele se assemelha mais do que a gente chama de fisiológico. Até para a pessoa, por exemplo, vai botar um calção de banho, vai para a praia, num banheiro que tenha mais pessoas, na verdade, acaba sendo uma situação de mais conforto. Mas, Perfeito. na verdade, ambas funcionam de uma forma extremamente e guarda, adequada. E, e o, o problema é que nós, no Brasil, temos uma questão de custo né, envolvidas nisso. Então, uh, os convênios e mesmo o SUS é, autoriza normalmente as próteses maleáveis, mas não as próteses infláveis. Infelizmente, as próteses infláveis são só em eh, questões uh, ou de liminar ou em questões de particular. Quer dizer, aquela prótese, você considera uma prótese mais sofisticada, como urologista, né? Com certeza, com certeza é uma prótese muito mais fisiológica para o paciente, não causa nenhum constrangimento. Às vezes alguns pacientes ficam constrangidos do ponto de vista social por ter sempre um volume uh, dentro da cueca, que às vezes pode possa afetar. Uh, eu tenho, me recordo que alguns casos de um, uh, de um senhor que tinha um neto e tinha, ficava constrangido de colocar o neto no colo porque Sim. tinha uma prótese maleável, e de um e de um outro médico pediatra que também tinha um problema de ao examinar as crianças se alguém percebesse que ele tinha uma prótese talvez isso de uma interpretasse uma forma, de, uma forma de uma forma errada, uma forma errada. É. agora Carlos uh, essas próteses elas, elas precisam ser trocadas em algum momento como funciona uh, assim uh, existe a possibilidade de trocar né às vezes acontece isso em um período de 10 anos mas é, mas é um pouco diferente das próteses de mama. As próteses de mama tendem a formar uma cápsula e você tem que trocar com mais frequência. Essas próteses penianas não formam tanto essa cápsula, uh, mas existe uma taxa aí de até uh, 80% de que funcionam em 10 anos, ou seja, 20% precisam ser trocadas depois de 10 anos. E assim, se a gente pudesse, antes de encerrar aqui, traçar um perfil, em linhas gerais, lógico que em medicina a gente não pode generalizar porque a gente acaba errando, mas em linhas gerais. Principalmente para você que está escutando a gente, né? quer seja mulher, homem, jovem, adolescente, enfim. O perfil do paciente que atualmente ele é candidato e faz a cirurgia, é um homem que fez uma cirurgia de câncer de próstata, por exemplo, o que é o perfil, que você diria assim, o jeitão em geral desse doente? Eu acho que a grande maioria, né, a disfunção erétil, está é, é, relacionada à idade. À medida que a gente vai envelhecendo, você tem mais chance de ter disfunção erétil. Mas de uma maneira geral, não existe uma questão de idade que seja nem a favor nem que seja contra, uma contraindicação de idade. É, acho que o perfil ideal é aquele homem que quer resolver a questão da ereção dele, aquele que eventualmente aquele paciente que tentou medicações orais não consegue, tentou medicações injetáveis não consegue, independente da idade, e que queira manter relação sexual, ele é um bom candidato para a prótese. Uh, a questão é que a gente não tem que ter um cuidado nessa, nessa indicação para que não haja um, uma superindicação de prótese. Como a gente comentou, a prótese vai estar ocupando espaço dentro do corpo cavernoso, ou seja, no momento que eu coloco a prótese, eu não consigo voltar para trás. Eu não consigo, uma vez que eu coloquei ela lá, não, não, vai ser, não posso tirar e tentar achar que eu volto para o remédio ou volto para a injeção. Então é muito importante que essa expectativa. Do, do tratamento e o que vai acontecer com ele, seja muito bem ajustada com o seu médico, porque é um tratamento, de fato, definitivo. Mas é uma excelente saída com taxas de satisfação acima de 95%, tanto para o paciente quanto para a parceira. Carlos, eu, como amigo, quero te agradecer demais por essa, essa conversa, e bate-papo, essa entrevista, é, pela sutileza, delicadeza e clareza na explicação. Eu acho que existem... Diversos tabus na, na sociedade moderna, né? E essa questão relacionada com a, a dificuldade de ter uma relação sexual, ou como vai ser lá na frente, né? A gente resolve tanta coisa em termos de medicina, garante a longevidade e sempre fica aquela preocupação final. E você trouxe isso de uma forma muito clara, então eu peço que todos vocês que assistiram aqui, que estiveram junto conosco, que escrevam aqui seu comentário, compartilhem esse vídeo. Escrevam perguntas, eu, Carlos. A gente vai ficar atento aqui. O que vocês vierem a perguntar embaixo aqui nos comentários, a gente vai responder, porque é um assunto realmente de utilidade pública. E a gente sabe que poder ter uma relação sexual significa uh, afeto, significa formação é. de vínculos. Qualidade de, saúde, de vida, tal, né? Qualidade de vida. É qualidade de vida. Vida sexual é, com certeza, é qualidade de vida. É isso aí. Carlos, muito obrigado, viu? Obrigado. Pessoal, até a próxima.